Fala galera, é o seguinte, tô testando um NP novo e achei uma droga. Cara, que porcaria. Muito tosco. Tô gravando aqui a Fraps, atualmente a 60 frames cravados e no máximo, exceto isso aqui porque não posso. Sei lá, se eu tiver isso aqui, nossa senhora, piorou a situação. Mas é isso aí. Eu depois coloco o modelo, qual a versão que eu estou usando. E não recomendo em hipótese alguma. É muito ruim. Até mais.